just me and... Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel e sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. No vídeo de hoje eu trago a vocês um vídeo aqui pra nós falarmos sobre o PS 2021 na plataforma PS5 e Xbox Series X, do que seria o PS O PES 2021 na próxima geração de consoles, galera. No vídeo de hoje eu separei em parcerias com alguns, com alguns canais, parceiros, que vão estar aqui na descrição. Então acessem lá os vídeos originais e se inscrevam no canal do Ayrton Silva. E também tem um outro canal aqui na descrição, dá lá uma olhada, e eu vou se aparecer alguns lances. De de, de algumas capturas executadas No PS5, né rapaziada Do PS2020 nós vamos dar uma olhada em alguns detalhes Do game, detalhes que não são Perceptíveis na gameplay quando vocês estão Jogando, que realmente fazem o jogo Se parecer de fato um jogo novo eu vou analisar com vocês, será que teve melhorias Em relação à versão PS4 E vamos fazer esse comparativo, então lembrando Se puder deixar o seu like aqui abaixo, também se inscreve Aqui no canal, para não perder mais nenhum vídeo Irei trazer vídeos como esse, também irei trazer informações Sobre as próximas atualiza atualizações E DLCs, então se inscreve aqui e ativa o sininho também, tranquilo? Sem perder tempo, rapaziada, bora pro vídeo. Bom, galera, vocês já estão dando uma olhada, uma leve uma leve vamos dizer que uma leve conferida aí nas imagens dos detalhes capturados do PS 2021 né galera vocês estão vendo todos com mais detalhes que não são perceptíveis quando vocês estão jogando na gameplay até parece sim ser algo inovador porque eu decidi fazer esse vídeo porque a EA Sports pelo menos incluiu sim em uma nova versão para o FIFA 21 muitos detalhes muito interessantes que se vocês quiserem eu trago um vídeo também analisando todos eles detalhes exclusivos para a próxima geração né rapaziada E eu acho Bem interessante pensar. Será que no PES isso aconteceu? Será que a Konami incluiu algum novo incremento para a nova geração de consoles? Será que algo diferente do que estava na antiga eles colocaram? Vocês estão vendo algumas imagens de alguns detalhes, né, rapaziada? Mas vamos conversar um pouquinho sobre esse tema, né, rapaziada? Porque a eSports deu uma grande atenção. Simplesmente está, apesar de não ser algo completamente diferente, não ser algo totalmente inovador, o jogo é praticamente o mesmo da geração anterior. Se vocês perceberem, sim, está causando uma grande euforia por parte dos fãs da comunidade de FIFA, né, rapaziada? Porque eles já deixaram claro que só seria meio que um update para a nova geração de consoles do que seria o PS5 e Xbox Series X. Apesar de tudo, já é um jogo muito diferente em relação à versão do PS4 e Xbox One, pelo menos graficamente. Porque graficamente o jogo se apresentou muito diferente, né, galera? Com muito mais detalhes, muito mais detalhados, um suor muito mais realista, cabelos dos jogadores reais, né? Tanto a barba quanto o cabelo, acho que foi o maior incremento. Tanto também quanto na iluminação dos jogadores. Tanto do sol, quanto a noite da Dos refletores do estádio Então o FIFA teve uma grande melhora Imensa, né galera, pelo menos em questão gráfica Eu achei realmente que fosse ter menos Do que realmente aconteceu É claro que não é algo de outro mundo, ainda dá pra ver algumas, Alguns efeitos, algumas Imperfeições, mas isso é mais do que Esperado e é mais do que aceitável, porque é o primeiro ano De desenvolvimento do FIFA 21 Na nova geração, primeiro ano que eles estão Trabalhando, então talvez teria aquela Expectativa de que talvez o PS também Daria uma atenção maior, pelo menos ainda no PS 2021 para essa tal nova geração vale a pena recapitular que é algo que é muito importante que implica diretamente nisso é que a Konami infelizmente não fez não fez uma versão exclusiva para a próxima geração e lançou apenas uma versão para o PS4 e Xbox One então só por si só já dava para ter uma primeira ideia né galera de que talvez o jogo não teria melhorias em relação à versão da geração passada né galera e após muitas pessoas jogarem muitas pessoas postaram gameplays eu dei uma olhada nessa, nessas pequenas cenas que vocês estão vendo, capturadas dessa nova geração. Apesar de ser tudo muito bonito, muito lindo, muito diferente do que nós estamos acostumados, do PS4, por incrível que pareça, galera. Se trata basicamente do mesmo jogo. Sim, teve muito menos melhorias do que Teve do que aconteceu no FIFA 21 na nova geração, por exemplo, porque o FIFA incluiu muitas coisas utilizando o mesmo motor gráfico que o PS4 e Xbox One, que há muito tempo não tinha melhoria gráfica. Incluíram-se uma grande coisa, muitas coisas que, se vocês colocarem e olharem na gameplay visualmente, fica tudo muito lindo. E a Konami, pelo menos ainda nesse ano, galera, isso não aconteceu. Eles estão trabalhando ainda com a ultrapassada, antepassada Fox Engine, né, rapaziada? Assim como a EA Sports também fez, porém a Konami não fez mais muitas coisas, não fez muitas alterações. Em relação à antiga geração, e fica claro só dessas imagens que vocês estão vendo, porque não se percebe se vamos dizer que uma textura dos jogadores mais bem feita, como aconteceu no FIFA, né, galera? Uma textura mais realista, até o suor dos jogadores, né, galera, que esteja assim de forma mais realista, o que pode sim. Vamos dizer que ser discutível é a movimentação dos cabelos dos jogadores. Porque, ao analisar esses vídeos que vocês estão vendo dos, na movimentação dos cabelos dos jogadores, eu percebi sim muitos detalhes. Eu não sei se na, no PS4 tinham tantos detalhes assim. Porque quando eu jogava, pelo menos no 20, no 21, eu não percebia tanta movimentação assim tão evidente do cabelo dos jogadores. E pelo menos nessas imagens. A movimentação deles estão muito realistas. É claro que irá melhorar ainda mais no próximo ano com a Unreal Engine. Porque é o grande ponto forte dessa DLC. É o grande, é o grande ponto forte desse motor gráfico. É e a textura de cabelos que eu pretendo assinar mais detalhes em um vídeo futuro. Mas ainda assim é muito pouco, galera. Então eu não diria que para o PS5 e o Xbox Series X, por se tratar de versão de antiga geração, não teve grandes melhorias assim que a gente possa observar e falar que é um jogo genuinamente de nova geração. Assim como também já era esperado, né, galera? Porque eu só fiz esse vídeo porque muitas pessoas estão me pedindo para eu trazer um vídeo analisando melhor as mudanças gráficas que teriam sido feitas supostamente para a nova geração. O jogo já se encontra disponível tanto no lançamento do console já se encontrava disponível quem comprou o PS 2021 para o PS4 poderia rodá-lo no PS5 e assim sucessivamente assim como também foi para o Xbox poderia se assim, jogar na, na nova geração mas se vocês forem jogar na antiga na nova geração vocês não percebem muitos detalhes assim que sejam exclusivamente para a nova geração como a EA Sports fez por exemplo fez a musculatura dos jogadores fez um movimento de cabelo bem mais realista até a textura do cabelo bem mais real e a Konami não deu essa atenção pelo menos nesse ano né galera pelo menos na versão 2021 vocês não percebem isso com tanta clareza Assim como percebem no jogo da EA Sports, por exemplo. Então, infelizmente, né, Ou felizmente, eles estão dando toda a atenção e podem ter certeza que será um jogo totalmente novo a partir da próxima versão. Porque também, para o PS5, Xbox Series X, pelo menos nesse ano, a versão do PS, do Pro Evolution Soccer, se trata de um Season Update. Eles não fizeram uma versão Season Update para a antiga e uma versão nova para a nova, não. Se trata do mesmo jogo, basicamente, pelo console, ter, é, vamos dizer, que um poder, uma capacidade muito maior do que o PS4. Vocês podem até perceber algumas modificações Algumas coisas melhores, eu acredito que De forma, vamos dizer, que é aquele efeito Chamado efeito placebo, né, que vocês por estarem Jogando em uma nova geração de consoles, podem estar Percebendo alguns gráficos melhores Vamos dizer que é uma iluminação melhor, eu acho assim Que isso não aconteceu, pelo menos não se percebe Assim quando vocês olharem as primeiras gameplays Né, galera, eu acho assim que se trata mais de um Efeito placebo, de uma impressão, né, galera, entre aspas Que muitas pessoas que jogaram no PS4 e ao mudar para o PS5 Por ser um, um console mais Poderoso, mais atual, por ter Jogado outros jogos que também tem os gráficos Perfeitos, tem a impressão de que Talvez houve alguma melhora, muitas pessoas Me relataram isso, né galera, no meu Insta, aqui no meu Face, que sim, perceberam alguma Melhora e pediram o assim, senhor pra eu fazer um vídeo Analisando isso, de quais melhoras Aconteceram na nova geração, mas Eu acho assim que só se trata realmente de uma impressão De vocês, de um efeito placebo, de vocês estarem Tendo uma impressão do que não aconteceu Porque eu ao jogar no ps 4 e ao jogar no PS5, você tá analisando essas imagens capturadas no PS4 e no PS5, eu não percebi grandes melhorias, não percebi grandes modificações, e se aconteceu foi algo realmente bem perceptível, né, galera? E eu acho que isso de fato também não aconteceu por se tratar da mesma versão. É claro que a partir do próximo ano, quando o PES para a antiga geração prosseguir sendo chamado como Season Update, e o PES 2022 realmente ser um jogo de fato, um jogo novo, com um novo motor gráfico no mesmo, que não será levado para a antiga geração, aí sim vocês irão perceber muitas melhorias de fato evidentes, né, galera? Você não bater o olho já na primeira gameplay. Irão se perceber que de fato se trata assim de um jogo novo. Pelo menos até o PS21 isso não aconteceu, galera. Infelizmente, apesar dos detalhes serem bem realistas, eu acredito que eles poderiam ser igualmente reproduzidos no PS4. Apesar de terem imagens muito bonitas, muito bem renderizadas, com muitos detalhes, tanto no gramado quanto no cabelo dos jogadores, eles também poderiam ser reproduzidos. Se vocês derem um pouco mais de atenção, vocês também o percebem na antiga geração, né, galera. Então, infelizmente, pelo menos esse ano, a Konami não deu uma atenção para fazer uma modificação em relação a geração e outra, a do mesmo jogo e está assim rodável na nova geração devido à retrocompatibilidade. Eles não lançaram uma versão exclusiva melhorada em, uma, em um update, uma versão muito melhor em relação ao PS4 e Xbox One, né, galera? Então espero que vocês tenham curtido esse vídeo, um esclarecimento, né, galera? De muitas pessoas que estavam pensando em comprar o PS5 esse ano para jogar o PS. Fiquem cientes de que pelo menos o PS21 vale a pena você comprar, porque se você comprou para o PS4 e pensa em comprar o PS ano que vem, vale a pena você comprar, porque você não terá que comprar uma versão nova para jogar no PS5, você poderá sim jogar a mesma rodada no PS4 e a partir do próximo ano sim conseguir sim receber um jogo novo de fato bem melhorado e bem modificado. Bom rapaziada, espero que vocês tenham curtido esse vídeo, bem esclarecedor, eu fiz esse vídeo porque muitas pessoas me pediram mesmo para eu falar sobre o PS21 na nova geração, do que eu percebi, do que eu senti quando eu joguei e basicamente foi isso né galera, nada de muito diferente nada de novo em relação ao que eu estava jogando no PS4 e é o meu conceito, meus, vamos dizer que as é minhas conclusões finais é que se trata assim, de fato de exatamente o mesmo jogo bom rapaziada, então lembrando, se puder deixar o seu like antes de sair do vídeo, também se inscreve aqui no canal, espero que vocês tenham curtido, eu vou trazer vídeos também com muita normalidade aqui no canal com esse assunto, falando sobre o PS5 falando sobre o PS22, FIFA22 e assim por diante, espero que vocês estejam curtindo o conteúdo, eu fico por aqui galera, até a próxima e falou!